Let's go! Olha, só pra não falou que nós ia colocar de si. Maldito. Apareceu. Let's go. Aí, ó, a bolinha de queijo, a bolinha de queijo. Bolinha de queijo, a bolinha de queijo. Mas... No way! No way! Aqui não me escapa não, véi. Esse é na repeat ball, vou combinar. Toma. Vamos ver se vai... Vai dar pra colocar o nome. Let's go, véi. Nice, nice, maravilhosozinho. Bola de queijo aí. Nice, garoto.